Bom dia a todos. Bom, gente, eu quero dar um recadinho para vocês sobre isso que está acontecendo. Esse incentivo, ele foi criado como mais uma ferramenta de controle de vetores. Não podemos interpretar de outra forma, achar que é só um incentivo e ponto final. Isso só vai ter validade. Só vai ter garantia se realmente nós conseguirmos o nosso objetivo. E qual é o nosso objetivo? Minimizar os problemas relacionados às visitas domiciliares, aos desvios de funções que estão ocorrendo a nível estadual. Em supervisão, em alguns municípios, nós constatamos várias irregularidades, que essas deverão com certeza serem corrigidas o mais rápido possível. Para vocês terem uma ideia, eu cheguei no município onde fui informado que havia 10 microáreas e tinha 10 agentes, subentendendo que estariam todas cobertas. E, continuando a supervisão, foi constatado que 5 microáreas estavam descobertas. Aí eu fiquei perguntando para mim mesmo, como que pode? Eu tenho 10 agentes, eu tenho 10 microáreas e tem 5 microáreas cobertas. Como é que fica isso? Fui averiguar pelo que estava acontecendo e eu vi o quê? Que 5 agentes estavam desviados de função, trabalhando internamente em ar-condicionado, só com papelzinho, com ficha de paciente, tá? E o campo estava totalmente à mercê do Aedes e de outros agravos. Então, isso é inadmissível, não tem como admitir isso aí, não tem como aceitar isso. E a proposta da Secretaria de Estado de Saúde é essa: nós vamos ajudar, mas vocês também deverão nos ajudar. Ah, então, na verdade, é um trabalho em conjunto. Só terá continuidade esse programa a partir do momento que nós começarmos, realmente, quando continuarmos coletando os resultados satisfatórios. A partir do momento e as respostas não forem positivas, não tenho por que permanecer com esse programa. Então é bom que fique bem claro que esse programa está nas mãos de vocês. Se tudo der certo, se nós com certeza conseguirmos alcançar os nossos objetivos, com certeza significará a permanência desse programa. Que nós queremos que seja eterno e nós queremos que realmente os resultados sejam praticamente recolhidos por nós. A situação é bem crítica. Nós temos situações bastante embaraçosas em vários municípios, onde às vezes o agente não é valorizado, o agente não é tratado como o profissional. Às vezes ele é usado em outras funções. E o mais importante, o carro-chefe do nosso trabalho está sendo ignorado, que é a visita domiciliar. Nós sabemos que isso parte de gestores e também parte de agentes. Tem agentes que fazem de tudo para não estarem no campo, mas querem ser agente. Então, essa ferramenta, ela vai ser muito bem supervisionada, porque nós queremos que ela funcione. Todos os municípios passarão por supervisões referente a esse programa, onde nós deveremos ter a certeza que realmente as respostas, os resultados que vocês estão enviando, tenha realmente que seja verdadeiro. Não há falsa informação. Para isso também nós estamos preparando materiais, preparando ferramenta, para que a gente consiga também constatar qualquer irregularidade referente a esse ao envio das informações. Quem é que tem direito, na verdade, de receber esse incentivo? Quem realmente está realizando a visita domiciliar? Aquele agente que não está realizando visita, está em desvio de função, não fará jus a esse incentivo. Aquele agente que, por mais que seja agente, está na função de supervisor, também não receberá esse incentivo. Pelo menos por enquanto. Por quê? No nosso entendimento, quando nós falamos de agente comunitário de saúde, agente de saúde pública, agente de controle de endemias, todos esses em a sua existência comprovada pelo Diário Oficial. Foram concursados,
estão legalizados. Quando nós falamos de supervisores, onde é que está escrito? Onde é que tem a legalidade do supervisor? Eu digo em diário oficial. Isso, na verdade, existe, nós entendemos que existe, e o supervisor ele é de fundamental importância para esse trabalho, no contexto geral. Acreditamos que se não fosse o supervisor, com certeza, nós não teríamos a qualidade hoje colhida nesse trabalho. Só que o supervisor ele é reconhecido pelo município. Quem escolhe o supervisor, quantos e quem, é o município. Então, é de inteira responsabilidade do município. Isso pode mais tarde ser mudado. Só que, gente, não é fácil simplesmente vamos inserir o supervisor. Quando nós falamos em supervisor, o leque ele abre muito e às vezes acaba saindo fora do nosso objetivo. E o nosso objetivo chama-se visita domiciliar, controle de agravos. Então, nós temos muito cuidado, o jurídico nos atende perfeitamente nesse sentido. Eles não deixam que a gente erre, porque um erro de interpretação pode ser fatal para esse programa. Então, nós temos todo o cuidado e isso nós estamos vendo que mexe com dinheiro público e isso tem muita responsabilidade e nós também somos criteriosos nas respostas e no que nós estamos fazendo. Então, está sendo discutida essa questão do supervisor. Nós estamos recebendo várias solicitações, está sendo avaliado. Tá? Não posso dizer que não vai, não posso dizer que vai. Está sendo avaliado, mas uma coisa você pode ter certeza. Nós estamos tendo a segurança para que esse programa tenha vida eterna. Tá? Nós não podemos correr risco nenhum. Deixa eu ver algumas... Ah, supervisor de campo está incluso? Não, ainda não. Aqui em nosso município não foi regularizado nosso PIS referente ao junho de 2014. Gostaria de saber se realmente iremos mudar a... Nós iremos a forma de trabalhar. Conforme conversas, iremos usar o tablet para trabalhar. Gente, o objetivo do tablet, smartphone, saindo um pouquinho só para responder rapidinho, é que os 79 municípios possam utilizar. O objetivo é otimizar as informações de forma que a gente tenha mais êxito, tenha mais agilidade e, acima de tudo, facilidade para o agente. Com certeza, aquele município que estará usando smartphone ou tablet, não, eles vão praticamente ter economia também com relação a materiais, não precisarão de papéis. Lembrando que, na falta desses equipamentos, quem estiver utilizando, se porventura quebrou, estragou, ele deverá imediatamente substituir pelo formulário. O que não pode acontecer, gente, é parar com as informações, parar com o trabalho. Nada pode ser empecilho, nada pode ser entrave para a realização do nosso trabalho de combate ao vetor. Então, nós já tivemos, no começo da semana, uma reunião já com o pessoal da TI, onde nós vamos já praticamente estar percorrendo os municípios para a implantação do programa. Acreditamos que até o final deste ano, os 79 municípios estarão trabalhando já com esse endemias. Gente, é muita pergunta, hein? É impossível responder tudo, viu? Gente, na verdade eu não tinha intenção mesmo, assim, falar muito com você, só para dar um alô mesmo e tirar algumas dúvidas. Acreditamos que as perguntas com certeza serão respondidas, mas estão chegando muitas perguntas. Se for responder todas, nós ficaremos aqui até meia-noite. Aí não é esse o objetivo. Acho que o recado é só esse, é bem básico mesmo. Nós estaremos percorrendo os municípios, fazendo reuniões e tirando muitas dúvidas pessoalmente. Eu acredito que seja até melhor. Porque, na verdade,
cada município tem a sua situação, tem a sua realidade, e às vezes uma discussão é diferente da outra conforme a gente muda do município. E agradeço muito a atenção de vocês, da minha parte, e espero, gente, que realmente tudo isso que estamos fazendo tem uma resposta muito positiva. Por quê? Estamos temendo, já está sinalizando para que neste ano, ainda final deste ano, para começo do ano que vem, possamos ter uma nova epidemia. E bem sabem que as epidemias que estão chegando têm mostrado assim, muitas coisas diferentes, a gente tem visto coisas diferentes, a gente tem visto que a doença está muito mais forte, mais resistente, os vetores também, e parece que ainda a gente continua discutindo qual é a melhor maneira de se combater o mosquito. E nós bem sabemos que é a visita domiciliar acompanhada com controle mecânico. Tudo é paralelo. O nosso carro-chefe para todo esse sistema, para todo esse programa, chama-se visita domiciliar. O objetivo da Coordenadoria Estadual de Controle de Vetores, da Secretaria de Saúde, é que todos os imóveis de Mato Grosso do Sul sejam visitados pelo agente, seja ele comunitário, de endemias e de saúde, tá? E tenha qualidade na sua visita. Realmente, que nós realmente possamos entrar nesses imóveis e fazer um trabalho de qualidade, de forma que a gente consiga realmente minimizar o impacto desses problemas relacionados aos vetores e que nós consigamos evitar as epidemias que, infelizmente, já estão sinalizando que estão chegando. Ah, então, nós contamos com vocês, contamos com essa compreensão e que realmente, gente, tudo isso que está acontecendo possa valer a pena. É o desejo que eu tenho, tá? E aproveito e agradeço e até a outra oportunidade. Até mais. Meu nome é Felipe, eu sou da DTI, eu sou analista de sistemas. E a pedido da Karine, nós desenvolvemos um sistema para acelerar o processo do repasse financeiro para o ACS, desse repasse de bonificação e produtividade. Eu vou apresentar para vocês um pouco da tela dos sistemas. E a partir de semana que vem, nós vamos começar a fazer um treinamento com cada um dos coordenadores e depois, se a gente conseguir alcançar cada um dos ACS, para a partir de março, todo mundo já está lançando nesse sistema. Certo? Então, vou apresentar para vocês aqui o sistema. O sistema ele é bem simples e bem fácil, ele trata por competência, certo? Vocês estão vendo aqui. Entrando no sistema, eu vou entrar primeiro como um coordenador de área. Esse coordenador, ele tem aqui os indicadores. Ele vai ter um botão chamado Nova Competência. Nesse botão Nova Competência, ele vai abrir a competência de trabalho. Aqui é a competência 2 de 2017. Quando ele abriu, qual que é a situação? Quem que foi o enfermeiro que fez a abertura? De qual município representa? Após ele abrir a competência, você, como ACS, vai ter disponibilizado na sua tela exatamente essa situação. Você vai ter aqui indicadores agente de saúde, que é você, o mês e o ano da sua competência, de qual município, qual foi a abertura, qual que é o fechamento, quando ela vai reabrir e quando ela vai fechar de novo. E você vai ter esse botãozinho aqui, ó, tá vendo essa lupinha? Ao clicar nessa lupinha, você vai ter a sua competência. Então vai estar aqui você, quem que é você, o seu nome. E aqui você vai preencher com todos os dados numéricos. Então você vai chegar aqui no começo do mês e vai lançar todos os dados numéricos da sua competência. Quantos domicílios cadastrados, quantos domicílios você visitou, quantas crianças cadastradas, quantas crianças você visitou. Quantas gestantes cadastradas, quantas gestantes você visitou, quantos acamados cadastrados, quantos acamados visitados. Após você clicar nesse botão enviar indicadores, o seu coordenador da sua região, da sua microárea ou da sua cidade, ele vai ter acesso aos seus indicadores aqui, ó. Dessa forma aqui. Ele vai ver qual que é a competência que ele está trabalhando, ele vai ver o seu nome, ele vai ver de qual microárea você é,
ele vai ver todos os dados cadastrados, todos os dados visitados e todas as porcentagens. Após esse momento, ele vai poder mandar uma observação para você pelo próprio sistema, como, por exemplo, você teve duas faltas. E aí ele vai colocar aqui duas faltas e vai aprovar. Ou ele vai te devolver e pedir para você rever sua produtividade. Se ele aprovar, já faz um computa aqui para nós, certo? Vai computar aqui para todos nós a sua falta, o seu trabalho, e nós vamos saber exatamente quanto cada agente produziu, quanto cada agente vai receber e quanto de repasse tem que ser repassado para cada município. Nós vamos remarcar esse treinamento, nós vamos marcar uma capacitação sobre o lançamento desse produto. A Karina vai passar os contatos de todos os coordenadores e nossa equipe de helpdesk vai entrar em contato com cada um dos coordenadores para fazer um treinamento via webconferência. E a partir desse momento, até o mês que vem, já vai estar implantado. Ele é um sistema bem simples, ele é um sistema de uma tela só para o CS, que ele vai logar e digitar a produtividade mensal dele. Então ele produziu em janeiro, ele digita em fevereiro, ele produziu em fevereiro, ele digita em março. E o nosso maior objetivo é facilitar a nossa ponta de receber a informação e a ponta de vocês de receber o valor, certo? Então, o nosso objetivo é trazer essas informações para vocês e dar para o seu coordenador o nome de cada pessoa, quanto produziu e quanto vai receber. Ok? E como que vai funcionar o sistema? Você, como ACS, vai ter um acesso, um login, uma senha, e você vai digitar a sua produtividade. Você digitou a sua produtividade, você vai ter um botão enviar. O coordenador da sua microárea, o coordenador da sua região e da sua cidade, eles vão aprovar a sua produtividade. Eles têm que aprovar até o dia 10 do mês corrente. Dia 10 do mês corrente, eles aprovaram, vai cair aqui para o governo do estado gera o pagamento e manda para o município. Os agentes de endemias não estão contemplados nesse sistema no momento. A partir do mês que vem, será feito um módulo para contemplar o agente de endemias nessa produtividade. Certo? Então, o agente de endemias não está, o ACE, ele será contemplado a partir do final de março. Até lá, não temos nada do agente de endemias dentro do sistema de controle de produtividade. O sistema de controle de produtividade foi feito, foi pedido pela Karine, coordenação da atenção básica, com o objetivo de facilitar a vocês receberem e o objetivo de nós conseguimos saber quanto tem que passar para cada município. O agente de endemias, ele vai continuar enviando por PDF, por Excel, através de e-mail, documento de papel, respondendo a Olavinda. Vai ser assim, você vai produzir o seu agente, e aí o enfermeiro que é responsável por esse agente, ele vai validar se teve falta, se teve férias, se produziu. Se as produtividades foram ok e atingiu 100% da meta, ele vai receber a bonificação toda. Certo? O ACS só vai ser possível por esse sistema a partir do mês de março. E em março ele tem que lançar as produções de dezembro, de janeiro e de fevereiro. Por causa, vocês não receberam até o momento, porque toda essa produtividade está sendo passada, como a Karine explicou, por Excel, está sendo validada, está sendo avaliada, cada um dos processos. O Endemias, ele é um projeto que vai dar visibilidade para facilitar a sua produtividade. E, como o Mauro disse, até o final do ano de 2017 ele vai ser implantado. E quando ele vai ser implantado, você não vai precisar mais lançar a sua produtividade. A validação do enfermeiro é no sistema, junto com a parte do ACS. O ACS vai no sistema lançar, o enfermeiro vai no sistema apertar um botão, aprovo. Ou reprovo e explico o porquê. Que divisão? O ACS não terá que preencher o endemias no momento. O ACS tem que preencher o sistema de produtividade próprio dele.
Mais alguma dúvida? O sistema ele tem que ficar pronto para o Accessions a partir de março e para o ACE a partir de abril. Sim, Janaína, cada ACS vai acessar o sistema e lançar a sua produtividade. Sim, Miriam, o ACS vai ter que lançar o ESUS e o sistema de produtividade. Essas algumas perguntas que vocês estão fazendo eu não consigo responder. É a Karina ou o Mauro que vão ter que responder para vocês. O sistema próprio tem que ser conversado se ele tem possibilidade de integrar com o nosso sistema. Caso não tenha, vocês vão ter que preencher no nosso sistema para poder entregar a produtividade e receberem a produtividade no mês seguinte. A partir de março, vocês vão lançar a recorrente, dezembro, janeiro e fevereiro, a produtividade. Respondendo a Miriam. A partir da primeira semana de março, vai ser entre o dia 1 e o dia 5. ACS. Você, ACS, deve preencher até o dia 5. A sua produtividade abre no dia 1º. Então, você tem 5 dias para entregar para o enfermeiro responsável ir lá e aprovar, para o coordenador municipal ir lá e aprovar e até dia 10 chegar para nós. Vocês estão conseguindo ver a tela compartilhada? Ok. O sistema de vocês, como ACS, eu sou o ACS, eu estou logando como ACS no sistema. Vai ter um link onde você vai acessar, que vai ser repassado para cada um de vocês. Nesse link você vai colocar o seu login, vai colocar a sua senha e você vai entrar no sistema. O sistema para o ACS é somente essa tela. Nessa tela do sistema, vocês vão ter todas as competências que vocês têm que preencher nessa linha onde está meu mouse. Ele vai falar qual é a competência, qual é o município, quando ela foi aberta, quando ela vai ser fechada, quando ela vai ser reaberta para correção de erros e quando vai ser o último fechamento dela. Vocês estão vendo que tem um botão que é uma lupa aqui, certo? Quando você clica nessa lupa, você vai abrir a sua tela de preenchimento como ACS. O ACS vai clicar nesse campo e vai lançar numericamente o número de atendimentos que ele está fazendo. Então eu lanço os meus números. Os números cadastrados que eu tenho e os números de visitas que eu tenho que fazer. E aí, após você fazer esse lançamento, eu estou lançando alguns números aqui só para mostrar para vocês que ele vai fazer o cálculo da porcentagem automático, que isso daí vai facilitar muito o recebimento de vocês. Você terminou de lançar com uma CS. Você envia os seus indicadores para o seu enfermeiro responsável. Pronto, saiu do sistema. O enfermeiro vai sentar na casa dele e vai abrir o sistema ou no seu trabalho. O enfermeiro vai ter o botão indicadores. Ele vai ver qual competência ele quer validar os indicadores. E aqui vão estar os indicadores. De acordo com o que o ACS preencheu, vai vir o nome dele, a área, microárea que ele está trabalhando, quantos domicílios cadastrados ele tem, 4.040. Quantos ele atendeu? 1.010. Quantos por cento isso equivale? 25%. Quantas crianças cadastradas? Quantos diabéticos cadastrados? 123. Quantos ele atendeu? 100. Então, ele atendeu 81%. Após isso, ele vai ter essa opção de mandar uma observação para o ACS, de marcar se ele teve férias, uma falta, de 1 a 5 faltas, mais de 5 faltas. Ele pode marcar uma dessas opções. Ou se tem alguma informação incorreta nesse preenchimento. Que aí vai ter esse botão incorreto, e ele clica. E aí o ACS recebe a mensagem. Vou voltar lá na tela do ACS só para mostrar. O ACS vai receber essa mensagem. Você possui indicadores pendentes de revisão em seu cadastro. Se você clicar aqui, você vai ver aqui a observação que foi deixada para você. Como ACS.
Voltando na tela do enfermeiro. O enfermeiro tem, além disso, poder aprovar a competência e afirmar que as informações estão corretas. Então, vai ter o nome dele aqui, a data que ele validou e o botão aprovado. Após ele aprovar, automaticamente vai chegar um relatório com esses dados para a Secretaria de Estado de Saúde e a Karina vai ter esses acessos. Entenderam? Então, para ele se comunicar com sistemas de terceiros, a primeira coisa é o município fazer essa solicitação para nós. Então, você como município tem que entrar em contato com a DTI, que é o nosso departamento, e falar assim, precisamos fazer a comunicação. Suzana, respondendo a sua pergunta, hoje vocês vão mandar por e-mail para o Mauro a produtividade de vocês até o sistema estar liberado para vocês. Sim, Miriam, vai ser substituído, você não vai mais precisar mandar essa planilha. Você simplesmente vai ter que preencher o sistema. E você viu aqui que para preencher o sistema você não vai levar 5 segundos. Exato. Então, no primeiro dia útil do mês, Maria, você preenche o sistema. O sistema vai ser entregue para o coordenador dos ACS, para os enfermeiros e para os ACS. Ele vai ser apresentado e treinado para todos. Entendeu, Débora? Casa fechada. Casa fechada entra no cadastro. Você vai colocar um número lá, por exemplo, você visitou 100 imóveis. Desses 100 imóveis, dois eram fechados, mas você visitou 100, certo? E aí você executou visitas de 98, porque 98 foram os que você entrou dentro da casa e duas eram fechadas. Então, nos imóveis cadastrados, você coloca 100. E nos imóveis visitados, 98, porque casa fechada não é visita. Sim, vocês da coordenação são os últimos a validar. A coordenação valida o último ponto, Patrícia. Como coordenadora, você valida o serviço do enfermeiro. Você vai entrar e vai ver tudo que o enfermeiro aprovou e você vai dar a sua assinatura. A Miriam perguntou se o mesmo processo da casa fechada vai ser para o terrenos baldios. Sim, Miriam, é isso mesmo. Sim, Patrícia, vocês podem a produtividade. De um ACS ou de todos os ACS. Vai ter um botão para cada um de vocês aprovando a produtividade ou reprovando a produtividade. Mais alguma dúvida? Fábio, essa pergunta só a Karine pode responder. Sim, Miriam, tem que responder o porquê que reprovou. Eleni, a partir do 1º de março vocês vão preencher dezembro de 2016, janeiro de 2017, fevereiro de 2017. Tatiane, sim, cada ACS vai ter um login e sua senha. A equipe de helpdesk da saúde. Eles que vão passar o sistema para vocês. Tatiane, você que aderiu em janeiro, começa a lançar de janeiro, ok? Muito obrigado pela participação, vou passar para a Karine agora. Bom, gente, a gente quer agradecer muito aqui o. Quer agradecer muito o Felipe, porque ele se dedicou nesse sistema para facilitar a vida de todo mundo. Aqueles que viram o sistema de a planilha de que tinha elaborado para facilitar essa organização vão reconhecer as semelhanças, porque a gente tentou fazer de acordo com o que vocês mesmos colocaram como fácil para os coordenadores municipais de saúde. Só voltando aqui uma pergunta que sobre os retroativos, né? Retroativo, então, é de julho até novembro, que já foi pago, mas depende do município, se o município fez a adesão. Então, por exemplo, eu sou do município X, mas fiz a adesão somente em outubro. Então, você só vai receber de outubro e novembro, tá? Isso que caiu na conta.
Voltou, tá. A digitação dessa produtividade por carta, acho que o Ministério da Saúde fica em suma por conta dos profissionais, mas pergunto, como será feita essa digitação pelos acessos sem material? Digo, tablets ou computadores. Altivane, o negócio é o seguinte, a digitação é muito rápida, pode ser feito no computador da própria unidade. Além disso, a secretaria vai repassar um recurso para todos os municípios para aquisição de tablets para todos os agentes comunitários de saúde, tá? Então, enquanto vocês não recebem os tablets, vocês podem estar digitando isso na própria unidade de saúde, que é muito rápido mesmo. Aí a Patrícia perguntou se poderia ser possível um digitador lançar de todos os agentes por unidade. Fica mais fácil e ágil. O negócio é o seguinte, Patrícia. O próprio Ministério da Saúde lançou uma nota técnica recomendando que a própria pessoa que produz, que ela que faça a digitação, porque um monte de problemas podem ser minimizados por conta disso. Tá? E o agente comunitário de saúde vai ter a sua senha, o login para estar entrando. Se ele quiser deixar esse login e essa senha para outra pessoa, aí é responsabilidade do agente, tá? Lembrando que é pagamento de produtividade, é incentivo financeiro que está em cima disso. Neste caso, a gente já digitou... Ai, perdi aqui, peraí. Nesse caso, o agente já digitou sua produção em janeiro no sistema próprio. Ele vai ter que digitar de novo em março nesse sistema... Eu não sei que sistema próprio é esse, gente. Se vocês criaram um sistema próprio para essa produção de... o registro da produtividade, esse sistema próprio não é compartilhado com a gente do Estado para a gente fazer o repasse. Então, assim, você não sei se tem como você pegar essa informação do seu sistema próprio e lançar nesse sistema que a secretaria construiu. Se tiver como, não tem problema. Mas a gente precisa saber dessa produtividade dos agentes. Tá? O Hernando falou que cada agente é responsável por sua produção. Isso mesmo, Hernando. No caso de não haver internet na unidade, pode ser lançado de casa? Pode ser lançado de casa, no tablet, no computador, no celular, onde vocês acharem melhor. Pode repetir sobre o retroativo, porque falhou. Tá, retroativo, se o município aderiu a partir de julho, então já está na conta de vocês, dos municípios, o valor referente a julho até novembro. Se o município aderiu a partir de agosto, vai estar de agosto até novembro. Se o município aderiu de outubro, vai estar de outubro até novembro, tá? Vão distribuir tablet? A Secretaria Estadual de Saúde vai repassar um recurso para todos os municípios, para que os municípios possam adquirir tablets para vocês, para os agentes comunitários. Muda o valor ou permanece o mesmo? Não entendi, Sandra, desculpa. Poderia repetir sobre o retroativo? Acho que você já viu o que eu falei agora em pouco. Tem uma quantidade mínima, máxima, por domicílio, por ACS? Não tem, Miriam. O que tem que ser feito é cadastrado todos os domicílios que tem no território que foi definido pelo próprio município. Então, assim, se no território que foi definido para um agente comunitário de saúde tem 100 domicílios, tem que ter cadastro de 100 domicílios. Se um agente comunitário de saúde, o território tem 200 domicílios, tem que ter o cadastro de 200 domicílios, tá? Equipe de bloqueio tem produtividade? Fabiana, é o que o Marcos colocou. A equipe de bloqueio é considerada como agente de controle de endemias? Se for um agente de controle de endemias, está cadastrado no QNES como agente de controle de endemias e ele faz visita domiciliar, ele vai receber, tá? Mas é aquilo, tem que ser agente de controle de endemias e que esteja no campo fazendo visita domiciliar. Com a implantação desse sistema, a digitação do PNCD será extinta?
Não, gente, olha só, voltando que eu falei no início, esse sistema foi criado para o incentivo, o repasse do incentivo, para facilitar a vida dos de vocês mesmos, como agentes de saúde, dos coordenadores municipais e da gente aqui da Secretaria Estadual de Saúde, porque vocês mesmos, agentes de saúde, vão querer saber se vocês receberam ou não receberam. E quanto receberam? O sistema vai passar isso para vocês. Depois vai ter uma planilha que vai informar. Né? Então, isso vai facilitar para vocês também como agentes. Então, esse sistema é única e exclusivamente para o repasse do incentivo. Não tem nada a ver com o PNCD, não exclui PNCD, não tem nada a ver com o ESUS, não exclui o ESUS e o sistema próprio que vocês têm aí. Com relação à pergunta acima, sobre o sistema, o nosso município utiliza o Fly Saúde, ele importa para o ESUS. Nesse caso, vamos ter que digitar novamente no sistema de estado? Sim, Hernando, é mais uma digitação? É mais uma digitação. Mas é o único caminho que a gente encontrou para fazer o repasse do incentivo. Tá? E a gente, como a gente explicou antes, a gente está fazendo isso. A gente está fazendo isso por quê? Porque a gente não tem relatórios ainda do sistema ESUS. Assim que o ESUS gerar esses relatórios, não vai mais ter essa necessidade. Tá? Vocês viram aqui o Felipe fazendo a simulação é muito rápida. É muito rápida mesmo. O valor retroativo vem 100% ou só fixo? Suzana, muito boa a sua pergunta. Olha só, o valor retroativo vai ser em cima do que foi informado pelos municípios como produtividade. E vai ser os dois componentes, a parte fixa e a parte de produtividade. Tá? Então, se o município informou para a gente que tem 10 agentes de saúde, esses 10 agentes vão receber a parte fixa. Se o município informou que esses 10 agentes fizeram 100% da produtividade, vai receber o 100% da produtividade. Agora, se ele informou que algum agente comunitário de saúde não fez a produtividade, os indicadores, ele não vai receber o recurso referente à produtividade. Repete o valor dos repasses, o fixo e o 100%. Olha só, tá aqui. Hoje, tá, gente? Hoje, 2017. O valor total é de R$ 374,80. A parte fixa é de R$ 136,35. A produtividade é de R$ 238,45. Isso aqui é de 2017, a partir de janeiro. O retroativo é baseado no salário mínimo do ano passado. Tá? Que é de R$ 880. Então, a parte fixa é de R$ 128 e a parte de produtividade é de R$ 172. Tá? Tem algum meio para denunciar, seja anônimo ou não, caso o município esteja irregular, tipo colega em desvio de função e recebendo como se estivesse em campo? Tem ao sistema de ouvidoria. Existe a ouvidoria, todo município tem. Tem a ouvidoria estadual, tem a ouvidoria nacional, você manda pela ouvidoria de forma anônima, tá? Você pode fazer denúncia, sim. Aqui não chegou nada sobre adesão. Como saber se iremos aderir? Como saber se iremos aderir? Você vai ter que entrar em contato com a gestão do seu município. Eu não sei se você é agente ou coordenador municipal, não sei de onde você é. Você vai ter que entrar em contato com o seu município e verificar se o município tem o interesse de aderir. Adesão com aderir. Chipei as palavras. O município tem que ser interligado com o Estado? Não, não. O sistema é na internet, é na página da secretaria. Ele entra e já está direto, né? Já está direto com o Estado.
Não precisa fazer mais nada. Os domicílios vazios têm que ser cadastrados? Tem que ser cadastrados, Lidiane. Por favor, gente, dá uma lida nos manuais do ESUS, no manual das fichas do CDS. A gente já tem um novo aplicativo da territorialização dos agentes comunitários de saúde. Vocês vão perceber lá que tem que cadastrar terreno baldio, tem que cadastrar domicílios vazios, tá? Tem que cadastrar. Muito obrigada, Silvia! Nossa senhora, estou me sentindo a Gisele Bündchen aqui. Sou sua fã. Esse repasse vai ser igual com... Peraí, que até me desconcentrou. Esse repasse vai ser igual como era o 128 ou terá que ser passado em folha de pagamento? Pois aqui funciona assim. Entra na conta do município e eles repassam sem esperar a folha. Miriam, agora você me fez uma pergunta que eu não sei explicar. Porque quem vai definir isso é o próprio município. É se entra na folha de pagamento, se é uma folha separada. Você sabe disso, Janaína? Assim, se tem que entrar na folha de pagamento, pode ser uma folha separada? Isso pergunta para o jurídico do seu município, porque eu não vou saber te informar, não. Quando o sistema vai ser colocado nos municípios? Na verdade, o sistema não vai ser colocado, né, nos municípios. O sistema, vocês vão logar no endereço lá, acessar o endereço e já pode digitar. Entra com a sua senha que vocês vão receber, tá? Não é um sistema que vai ser instalado no computador, não. Qual o valor da parte fixa? Hoje, 2017, R$136,35. Essa fala me confunde, pois ao palestrante anterior disse que a ficha que iremos preencher vai substituir essa planilha que o município deveria enviar para o Estado. Essa informação procede, fiquei confusa. Tá, olha só. Hoje, vocês enviavam, até hoje, né, vocês enviavam uma planilha para nós com o nome dos agentes comunitários, se eles tiveram falta, se eles não tiveram, se eles cumpriram os indicadores, quanto por cento que ele tem que receber. Essa ficha, essa planilha, que não vai mais precisar enviar. Agora vai ser tudo online. Os agentes preenchem aí, vocês validam e a gente aqui está recebendo para fazer a planilha de pagamento. Karine, a web está dando para ter muita noção de como vai funcionar todo esse processo, mas acredito que nada melhor do que uma capacitação para aprender e fazer o repasse nos municípios, visto que os interessados estão pressionando. Você tem toda a razão, Fábio. Essa aqui é a nossa primeira conversa, né? Como o Fábio falou, depois a gente vai ter um momento para fazer uma capacitação sobre esse sistema. Lembrando que é muito simples. Você entra com a sua senha, loga o sistema. Acabou. Tá. Entra com a sua senha, faz o login e só digita nos campos onde está discriminado lá o indicador. E envia. É só isso, tá? Mas vai ter. A gente vai fazer um outro momento. Tem portaria que proíbe os agentes de fazer a digitação? Excelente pergunta, Janaíne. Oportunidade aqui. Tá rodando aí na internet, no Zap Zap, um postzinho falando assim: o agente comunitário de saúde não é papel fazer a digitação, isso é, como é que é? Desvio de função. Isso não é verdade. O Ministério da Saúde, em 2015, acho que é 2015, fez uma nota técnica, está disponível na página do DAB, gente. É só entrar no dab.saude.gov/ESUS. E tem lá as notas técnicas, super fácil de acessar. Lá está dizendo que a recomendação do Ministério da Saúde é que o profissional que produziu a informação
que ele faça a digitação. O que não é papel do agente comunitário de saúde, por exemplo, é ter que digitar a produção do médico, a produção do enfermeiro, a produção do dentista. Esse não é o papel dele. Mas se ele produziu, a recomendação é que ele digite. Não estou dizendo que se o município quiser contratar digitador, pode contratar digitador. Mas assim, euzinha, se eu fosse agente comunitário de saúde, eu queria digitar minha produção, porque está mexendo com o meu trabalho, com a minha produção, né? Outra pessoa pode digitar um monte de outras coisas, tá? Perguntas encerradas. Ô, Rafael! Ó, teve outras coisas aqui que eu não consegui responder antes, porque não dava pra ver, né? Direito? Mas, ó, esse é o nosso primeiro momento, a gente vai fazer outros momentos. Então, assim, só resumindo. A partir de março, vocês já vão enviar para nós os indicadores dos agentes comunitários de saúde via esse sistema, tá bom? Os agentes de endemias, mais para frente a gente já vai incluir a parte dos agentes de endemias, ok? Ele não substitui o ESUS, ele não substitui o PNCD, ele é exclusivamente para o repasse, beleza? Eu acho que era isso. Espero que tenha sido, de alguma forma, esclarecedor aí das dúvidas de vocês. A gente quer reforçar nesse final que esse espaço aqui do Telesaúde, gente, é super importante, tá? A gente sempre tá junto com o Telesaúde, oferecendo as web aulas de diferentes assuntos. Recentemente, acho que na semana passada, a gente teve um sobre o processo de trabalho na atenção básica, que foi sensacional, com a Michelle Borsoi, que está disponível na página do Telesaúde. Todas as web aulas estão disponíveis na página do Telesaúde. Por favor, acessem, façam o cadastro na página do Telesaúde. O Telesaúde tem o serviço também das dúvidas, né? Se vocês tiverem dúvidas clínicas, a teleconsultoria, que é o nome correto. Se vocês tiverem dúvidas clínicas, qualquer profissional da atenção básica, dúvidas em relação à gestão também, podem enviar via Telesaúde, façam o cadastro e enviem, que até no máximo 72 horas, algum especialista clínico ou outra pessoa para a parte da gestão vai estar fazendo a resposta para vocês. Então, é uma ferramenta importantíssima, gente, que a gente precisa divulgar e utilizar para melhoria aí da qualidade do processo de trabalho, tá certo? Vamos deixar então para uma próxima e a gente se encontra se Deus quiser. Obrigada, pessoal!